tá velho, mas tá pago. Olá, amigos, mais uma vez chegando na sua residência. Pois é, semanalmente estamos nós aqui com o nosso programa Direção Retrô, sempre trazendo o passado de presente e mostrando automóveis antigos. Então, se você está conhecendo o nosso programa hoje, não mude de canal, viaje conosco nos próximos 30 minutos, porque nós estamos chegando de caçamba cheia. Pois é, e esses dias nós conhecemos um mecânico das antigas lá na cidade de Socorro e batemos um papo com ele e você vai conferir aqui no nosso programa. E o Cinca, você lembra do Cinca? E o Cinca Jangada, você chegou a conhecer o Cinca Jangada? Se não conheceu, vai conhecer aqui ou vai relembrar, é muito raro este carro. Também temos o nosso momento de atualidade com Ernesto Zanon, que nos apresenta sempre um test drive. E hoje será o Honda City New ELX. É isso? Muito bem. A Romizeta que recentemente comemorou 65 anos de existência, foi o primeiro carro nacional. Tudo isso aqui no nosso programa que já está valendo e pode rodar, René. Olá, amigos, programa Direção Retrô, como sempre nas andanças, e onde tem carros antigos e pessoas que gostam do assunto, lá nós estaremos. Pois é, e nós estamos aqui na Estância Hidromineral de Socorro, né, na cidade de Socorro, e fomos trazidos aqui pelo Tadeu, que é aqui da cidade, é mecânico de trator, e nos apresentou o senhor Cláudio, que na verdade é conhecido como Fuscão. Exatamente. Famoso Fuscão, Socorro. Então, se falar, vou na oficina do Fuscão, já sabe quem é aqui. Todo mundo sabe quem que é. Muito bem, então vamos falar um pouquinho da sua história. Há quantos anos mexendo com oficina mecânica? 45 anos que eu estou aqui no bairro da Badia, aqui na região. Foi 45 anos. 45 anos. Fui criado praticamente dentro da Fusca, né? Por todo esse tempo aí. Então já consertou muito. Estamos batalhando Fusca. Até hoje aqui, trabalhando aqui. Muito bem. Imagino que nesses 40 e poucos anos de história, né, quanta coisa já não passou, quanto já não aconteceu. Aconteceu muitas coisas. Não é isso? E o gosto pelo Fusca, né, pelo automóvel antigo. Aliás, vocês vão conferindo aí nas imagens esse belíssimo Fusca, ano 73? É, o azul do Niagara é 73. 73, e agora mais essa nova aquisição, pode mostrar, René? Que é este, esse último que chegou agora, 70, né? Mais primeira velhinho. Série. Esse é o 70, primeira série. Esse é azul diamante. E chegou hoje. Como é que foi? Chegou hoje. Acabei de comprar. Tá fresquinho ainda. Nem ainda direito com ele. Olha, mas é bacana. Carro conhecido na cidade. Que é um carro muito bom. A estrutura dele é ótima. Dá para restaurar tranquilamente. E esse 73, já tem há tempo ou não? Esse 73 faz 10 anos que está comigo. E ele, inclusive, ele está muito bem tratado, tá, né? Tá, ele tá. Precisou de uma restauração? Ah, foi feito um retoque só, umas pequenas coisas só. Porque nada. Já peguei já meio bom já, sabe? Ah, que bacana. Então, mas ele tem. Eu vou conservando ele. Tá tudo original, né? Inclusive ele tem as placas pretas, né? É, inclusive ele tem as placas pretas. É o estofamento todo originalzinho, de gominho, de né? Gominho, volante com capa. É. Isso é bem retrô. Volante com a capinha ainda, volante, né? Volante cálice. Volante cálice, pois é. Mas vocês também, há algum tempo atrás, juntamente com os amigos, vocês viajaram para longe, né? De Viajamos, Fusca. Como foi? Fomos para o Paraguai na. 1986, nós fomos com dois Fuscas para o Paraguai, fomos até Assunção assistir a eliminatória da Copa do Mundo. Em 86? 86. Foi com o Fusca do ano ou não? O meu Fusca era 71, o outro era 74, era mais novo. Mas não furou nenhum pneu na estrada. Como foi a viagem? A viagem foi maravilhosa. Não tem pessoal muito bom. Inclusive faleceu uns amigos nossos que foi junto com nós. Veio a falecer depois, né? Perdemos amigos. Mas foi uma viagem maravilhosa, não teve problema nenhum, nada, nada, não corremos perigo de nada. Correu tudo bem.
Foram e voltaram de Fusca. Ah, mas para ir, só alegria. A empolgação foi maior, né? É, lógico. Depois para voltar já estava mais cansado. Volta meio desanimado, né? Tem que trabalhar. Quanto tempo levou? Vocês saíram daqui da cidade de Socorro? Saímos da cidade de Socorro. Os dois Fuscas. 9 horas da noite. Aquele tempo não vendia gasolina à noite, fechava o posto. Ah, então realmente. Nós precisamos levar galão de gasolina, correr perigo na estrada, de guarda pegar, todas essas coisas aí. E nós cortamos o Paraná, tudo pro Paraná ali, nós fomos pelo Paraná. E, então, mas a gasolina que nós levamos deu para andar a noite inteira. Ah, rodou a noite, deu para rodar. O destino nosso era chegar lá, tipo 4 horas da tarde, chegar em São. Mas nós parava muito na estrada para tomar cerveja, bater papo e tal. Nós parava muito, então perdia muito tempo. Entendeu? E daí nós paramos numa cidadezinha lá, 50 quilômetros de São, chama Cacupé. Inclusive a seleção do Paraguai estava lá na cidade, antes do jogo, sabe? E daí no outro dia nós pousamos lá, no outro dia nós fomos para a capital. Quantas saudades, né? Quantas saudades. 84, há mais de quantos anos? 30 anos atrás? Há mais de 30 anos atrás, né? E a oficina aqui, você mexe só com Fusca, não? Só estou mexendo só com a linha Volkswagen. Não estou mexendo com outro carro, não pego. Vem gente, quer que eu arrume tudo, amigo meu. Eu não faço, não faço mais. Meu irmão faz, meu sobrinho faz. Eu tenho um vizinho aqui que faz, mas eu recomendo mais o meu sobrinho e meu irmão, porque é da família. Eu recomendo eles. Ou seja, você já é de uma família de mecânico. Mecânico, tio todo mecânico. Todo mundo é mecânico. Tem bastante gente na família. Meu sobrinho tem casa de óleo. É tudo mais ou menos nesse ramo. Então você se especializou na linha de porque chegou motor boxer. Ninguém queria mexer mais. Eu fui tomando gosto pela coisa e tal, falei, eu vou ficar só nisso aí. Deixa pra cá que eu mexo. E as ferramentas, eu tenho todas as ferramentas, tenho tudo. Teve ferramentas que eu precisei fazer. Eu fiz ferramentas para me trabalhar. Inclusive eu comprei 3 oficinas em Socorro, que tinha ferramenta, comprei. Entendeu? Ou seja, agora aqui você tá bem montado para atender, né, o pessoal. Qualquer coisa de eu faço Volkswagen, no curso, qualquer coisa. Que na verdade. A maioria das oficinas mexe muito com carro normal de linha, né? Carro atual, não é isso? Mexe muito com carro atual. Então, para você que está aqui na região de Socorro, né? E que ainda não conhece o Fuscão, né? Que na verdade o nome é Cláudio... Cláudio de Moraes. Cláudio de Moraes. É só procurar pela oficina do Fuscão, que com certeza vai chegar aqui, é isso? Bom, eu vou agradecendo pelo bate-papo aqui, o Cláudio é uma pessoa bastante simpática, isso nós estávamos comentando agora aqui, agradecendo também ao Tadeu, que é mecânico também, mecânico de trator, e posteriormente nós vamos conversar com ele, ok? E voltamos ao estúdio. Deixando um grande abraço aí ao Cláudio de Moraes, lá da cidade de Socorro, e a todos os socorrenses. Muito obrigado, ok? Bem, nós vamos sair para um rápido intervalo, mas antes eu quero falar com você, cuide bem da sua máquina, amigo, antiga ou moderna. Em matéria de proteção, a Valdir Capas dá um show. Ligue! 19-991-18-2517. Proteja o seu carro. Vamos sair para o intervalo e voltamos já já. Programa Direção Retrô.
Somos do grupo CRMMJ Edições. Trabalhamos com a recuperação de fitas de vídeo, VHS, VHS-C, Mini-DV, 8mm, fita cassete e vinil para CD. Contato DDD 11 3593-1373 ou DDD 11 99835-8820. Estamos de volta. Opa, estamos de volta agora sim. Para você que não conheceu o Cinca Jangada, vai conhecer agora e saber um pouquinho sobre esse modelo. Fabricado entre 1962 e 1966 pela Cinca do Brasil, uma subsidiária da Cinca francesa, o modelo Jangada foi a primeira station wagon brasileira de grande porte. Derivado do modelo básico Cinca Chambord, com modelo V8 e alavanca de câmbio na coluna com três velocidades, o modelo foi produzido apenas 2.705 unidades durante o tempo que se manteve em linha. No luxuoso modelo Jangada, incluía-se assento traseiro rebatível, bagageiro no teto e o acesso ao porta-malas era realizado através de duas portas na horizontal. O exemplar apresentado é de propriedade de um colecionador que foi também funcionário da Cinca do Brasil e ainda hoje mantém uma oficina especializada na marca. Lembrando em que seus áureos tempos, a empresa sediada em São Bernardo dos Campos chegou a empregar 2.300 funcionários. A Cinca do Brasil operou entre os anos de 1958 a 1967, quando foi adquirida pela Chrysler do Brasil, que por sua vez, no início dos anos 80, foi adquirida pela Volkswagen do Brasil. Parabenizamos o senhor Antônio Fortes Guedes por preservar este e outros exemplares da marca em perfeito estado de conservação. Bem, vou agradecendo aí ao meu grande amigo Antônio Guedes, Antônio Fortes Guedes, pois é, apaixonado pela marca Cinca e que inclusive trabalhou na Cinca do Brasil. Um grande abraço, aliás, um grande abraço a todo o pessoal do Reumatismo Car Clube. Bom, e agora, René? Agora o que está faltando? Ah, está faltando falar com você que quer ter a placa preta. Está aí na região de São Paulo, próximo de São Paulo. Fala com o pessoal da Associação dos Proprietários de Veículos Antigos do Estado de São Paulo. Liga lá para o Giso, lá no 11-6947-6947-7282. Estava me faltando a memória, mas chegou. E um grande abraço aí a todo o pessoal lá da Associação de Veículos Antigos. Bem, agora nós vamos sair para um rápido intervalo. É o tempo de tomar uma grapete, mas não saia daí que a gente volta já já, tá ok? Não vai embora. Programa Direção Retrô volta já. Cuide bem de sua máquina, antiga ou moderna. Em matéria de proteção, a Valdir Capas dá um show. Há mais de 10 anos no ramo, dando suporte a colecionadores e amantes de autos e motos. Com mais de 600 modelagens, oferecemos proteção para áreas internas e externas. Ligue 19 991 18 25 17. Não devo pra ninguém, tá velho, mas tá pago. E agora o nosso momento de atualidade para o antigo mobilista ficar bem informado de que o mercado oferece em matéria de automóveis novos. Então pode rodar. Olá, tudo bem, gente? Vamos hoje com a avaliação do Honda City EXL. Versão sedã. Não é o primeiro
Honda City que a gente pega depois dessa renovação visual que ele recebeu no modelo 22, né? A gente já pegou a versão Touring do... a versão Touring, tanto do hatch como do sedã. E isso mesmo, o City agora, ele tem nas versões sedã e hatch. Isso é fácil de explicar, a Honda descontinuou a produção do Civic e também do Fit, quase de uma vez só. Dois carros aí da indústria que sempre fizeram muito sucesso e foram descontinuados. Então o sedã meio que cresceu, tentou ocupar esse lugar do Civic, e o hatch ficou nesse lugar do Fit. Mas não é tarefa fácil para nenhuma das duas versões. Essa versão XL, motor 1.5 aspirado, né? São 126 cavalos de potência. Ele é uma versão intermediária, né? O Touring é o top, esse aqui é intermediário. O legal desse carro, ele custa 10 mil a menos que o Touring. Mas, gente, é muito bem equipado. É um carro completinho, bancos de couro, chave aqui, você, por indução, você aperta o botão, o carro já liga, você não precisa usar, você usa a chave no bolso. O smartphone, ele se conecta com o carro aqui, com os equipamentos aqui, com toda a tecnologia, também por indução, não precisa, é por Bluetooth, então você não precisa de cabo, cabo somente para carregar, né? Tela central aqui, bem intuitiva, você coloca seus aplicativos, então é aquilo que o carro que você quer em superior aí, ele oferece. Então, no visual, como a gente falou, ele mudou bastante coisa, tá bem mais bonito, né? Tá mais baixinho, assim, um jeito mais, o City deu uma avançada nesse sentido. Esse aqui roda 16 polegadas, ele é um carro bem bacana, que essa frente nova, bastante, bastante detalhes, né, cromados aí por todo lado, então ele é um carro superior. Aqui dentro, bancos em couro, um bom espaço interno, 5 passageiros vão bem, tá? Porta-mala 520 litros, porta-mala grande, porta-mala de carro grande mesmo também, então isso facilita bastante. Nessa avaliação a gente pegou bastante estrada, a gente andou mais de 1.200 km em estrada e assim, uma condução muito, muito boa. Esse motor 1.5 dá conta do recado, ele, esse câmbio CVT também, que é uma marca Honda aí, primeira que usou e que foi bem sucesso e está até hoje, foi sempre muito bem. A grande negócio desse carro, a gente chegou a marcar no computador de bordo 19 km por litro de gasolina no consumo. Tá? Não é uma marca permanente, mas a gente bateu mais de 19 km por litro. No final da viagem aí, ficamos na casa entre 15,5 e 16, usando ar-condicionado, usando os limites de velocidade, estradas longas, você pisava mais, na hora de uma ultrapassagem, uma pisadinha um pouco mais forte, reduz ali e vai dar conta do recado. Então é um carro City, né? Que o nome remete a um carro urbano, mas também na estrada ele vai legal. É um carro bem assim, conservador, mas que dá conta do recado. Então você tem várias coisas e nesse sentido o carro ele te deu essa boa vantagem. Bom espaço interno, como eu falei, porta-malas bom. Então é um carro médio que sai aí na faixa de 125 mil reais. O Touring 135 mil. Traz algumas coisas a mais aí o Touring. Ele traz aí controle de estabilidade, alerta de mudança de faixas, algumas coisas diferentes, mas que no geral são 10 mil diferenças, alguns equipamentos, mas esse aqui é bem completo, então faz essa diferença e vale a pena, tá? Porque acaba sendo um carro que você usa bem, tem um bom custo-benefício e dá conta daquilo que você precisa. Então a gente avalia vários carros, né? Esse aqui da Honda, ele tá bem gostoso, tá bom? Bom, é isso que a gente tem para mostrar hoje, Ernesto Zanon. Eu falo aqui para vários canais, né? Como sempre digo, aí são 28 anos de estrada fazendo avaliações. Nesses 28 anos aí são quase 1.200 carros já avaliados, né? Mais quase 1.200 carros que passaram por nossas mãos. Guarulhos Web, Portal Notícias, há mais de 20 anos a gente avalia carros aí, o Jornal Folha da Quintana, mas nosso principal veículo aí, nosso canal no YouTube, youtube.com/carroexpress, e com o Brasil TV, levando nossas avaliações para todas as TVs comunitárias do Brasil inteiro, então o Brasil inteiro ligado com a gente. Entre em contato com a gente lá pelas nossas redes sociais, a gente aí conversa, opina, critica, todo mundo está espaço aberto, é assim que funciona a internet hoje. Zanon, muito obrigado pela sua participação. São 28 anos fazendo, realizando esse belíssimo trabalho, né? Parabéns, Ernesto Zanon. Bom, agora sim, agora chegou aquela hora de você conhecer a Homezeta, aquele carrinho que parece inclusive um ovo, parece um Kinder Ovo. Pode rodar, René.
Olá, amigos. Programa Direção Retrô, como sempre, nas andanças, fazendo amigos, conhecendo pessoas e mostrando automóveis antigos e antigomobilistas. Nós estamos aqui com o senhor João Sanches, que é apaixonado por automóveis antigos e dono desta Romizeta que vocês veem nas imagens agora. Olá, seu João, como vai? Tudo bom? Tudo em paz, tranquilo. Fala um pouquinho do seu gosto pelo automóvel antigo e depois um pouquinho dessa Romizeta que o senhor hoje tirou para dar uma volta, né? É, a doença, pode-se dizer, né, pelo carro antigo, ela nasceu na infância, né? Eu era pequeno, perto da minha casa tinha uma oficina de Romizeta e ali foi quando nasceu a paixão pelo carro antigo. Essa Romizeta aqui foi o meu primeiro antigo, trabalhei bastante para deixar ela em pé. E aí depois não fica por aí, vai em frente com outros carros, né? Mas a minha paixão mesmo é a Romizeta. A Romizeta para mim é um sonho da minha infância que eu realizei depois de um tempo. Mas valeu a pena, tá ela aqui, impecável. Há quanto tempo o senhor tem esse carro? E me fala um pouquinho da restauração, foi complicada, foi rápido, como foi essa parte? Olha, a Romizeta, logo que eu casei, eu fui numa feira de carro antigo e foi ali que eu vi uma Romizeta e renasceu a paixão pela Romizeta, né? Então eu saí procurando, mas nada cabia no meu bolso, era muito caro já na época. Até que eu achei uma na Lapa, toda desmontada, toda destruída. Mas aquela cabia no meu bolso, então eu fui lá e comprei. Eu fui com uma picape Kombi e em cima da carroceria da Kombi foi colocado uma porta, chassi, motor, câmbio, toda desmontada. Aí eu cheguei em casa, descarreguei e pus na garagem. Ninguém lhe falou na época que você era louco, não? Sim, a minha mulher nessa época, ela estava com meu filho, que hoje está com 35 anos, ela estava com 15 dias. E eu falei para ela, se você quiser ver a Romizeta, ela está na garagem. Aí ela saiu lá fora para ver a Romizeta. E eu lembro da frase que ela me falou, você pagou 1,5 milhão nisso? Eu falei, paguei. Ela falou, isso que é não ter amor no dinheiro. Fala para ela hoje de vender essa Romizeta. Ou seja, ela também, ela se apaixonou pelo carro, né? Sim, sem dúvida. Esse carrinho foi a paixão de casa. Me lembro de um evento, né? Eu tinha um Opala que foi para revisão, eu só fiquei com ela em casa. E ela tinha que ir para a igreja, então na época meus filhos eram pequenos. Então entrou eu dirigindo, ela do lado com a minha caçulinha que tinha alguns meses no colo. O meu filho mais velho foi no meio e o meu filho do meio, que é o que tem 35 anos hoje, foi no porta-pacote lá atrás. Ou seja, nós saímos os cinco com a família toda aqui dentro. Pena que eu não tenho registro disso, porque nessa época não se batia foto, né? E hoje, quando o senhor passa na rua com esse carro, como é? Ah, é fantástico, né? Todo mundo pensa que quer saber se é importado, uns pensam que é alguma cápsula, que sei lá, que veio de algum lugar. A criançada gosta muito, porque as crianças se identificam com ela por causa talvez do tamanho, né? Mas é diferente, é muito diferente andar com esse carro na rua. Saiu com isso aqui na rua, você tem que estar preparado para o sucesso. A Romizeta foi fabricada de que ano a que ano? Ela foi fabricada em Santa Bárbara do Oeste de 1956 até 1961. Nesse período foi fabricado 3 mil e poucas unidades, né? E foi um projeto que na época não deu muito certo, porque o imposto que o governo cobrava desse carro era o mesmo de um imposto que cobrava dos outros. Aí se tornou inviável, né? Então ela morreu. Infelizmente ela é o carro do futuro que foi fabricado no passado. Hoje seria um carro ideal, né? Exatamente. Agora o senhor imagina hoje quantas Romizetas tem rodando? Olha, eu acredito que no Brasil deve ter mais de 100 Romizetas. Agora rodando é difícil, porque isso aqui quebra e não tem jeito, você tem que fabricar peça, porque não existe peça para ela, né? Então, rodando, eu não sei te falar, mas dá para contar numa mão. Pois é, amigos. Pois é, programa Direção Retrô é isso, mostrando automóveis antigos, contando história. Vamos agradecendo muito, agradecemos aqui, inclusive, por o senhor preservar, né, uma parte da história.
tá ok, eu fico contente de mostrar esse carro, né? Tem muitos brasileiros que não conhecem, porque quer queira, quer não, é o primeiro carro brasileiro. E pouca gente conhece, né? Então eu fico contente de divulgar isso, né, para a criançada, para as pessoas que estão chegando aí agora, né? Faz parte da nossa história. Muito obrigado mesmo. Valeu. Pois é, amigos, e agora de volta ao estúdio. Viram só que bacana, pois é, esse carrinho realmente, eu me lembro quando eu era pequeno, cheguei a andar muito na Romizeta. Muito bem, qualquer dia desses, viu, José Carlos Papa, atenção aí, José Carlos Papa, que é nosso colaborador aqui do Direção Retrô, vamos fazer uma visita lá na Fundação Home, que fica em Santa Bárbara do Oeste. Bem, você assiste o programa Direção Retrô? Quer divulgar a sua marca, os seus serviços aqui no nosso programa? Ligue nesse WhatsApp, ou melhor, envie uma mensagem que nós retornaremos, ok? É fácil, fácil, fácil. Renê, já está chegando a hora de soltar o maneco? Nossa, como passa rápido, né? Como passa rápido. Mas eu gostaria também de deixar abraços lá para o pessoal do Sul. Pessoal da ABAR TV, Nova TV Agrotur. Pois é, um grande abraço aí ao pessoal lá do Sul também assistindo o nosso programa. Lembrando que nós estamos também nas redes sociais, viu? YouTube, Instagram e Facebook. Se sentir saudades, vai lá, acessa o nosso canal. E aqui nós estamos semanalmente nesta emissora, ok? Então nós vamos soltar o maneco, mas eu convido você também a continuar com a programação desta emissora. Bom, vamos soltando o maneco e a semana que vem nós aqui estaremos, ok? Até mais!